pedindo para você se inscreverem no meu canal. Se você gostou, dá aquele joinha, dá aquele like, aquele polegar maneiro. Valeu! 5, 4, 3, 2, 1. Mais. Deixa comigo por enquanto até o gráfico mesmo desaparecer. Ele pegou tanto de porrada da primeira vez. Tenho que consumir. As trevas se reúnem. Caiam mais sombras. Estou fora da morada. Manda. 4, 3, 2, 1. Prepara pra entrar no. As trevas se reúnem. Devorar, manda. Caiam mais sombra. Preciso chegar mais perto. 70%, 60%. Está muito. 70%. Ali de pedra. Deixa os dois do fundo pra mim, por favor. Ela tá pegando em cima. Quebrou.
devorar mana. As trevas se reúnem. Já foi nisso. Raio mais sombra. O Adnor no bicho aí. Drenou. Devorar mana. Four, three, two, one. Show you more.